governador do Maranhão. Carlos Brandão. Quero dizer ao povo do Maranhão, ao meu querido governador Brandão, que o governo federal não faltará em nenhuma hipótese às necessidades do governo do Maranhão para cuidar do povo desse estado e, sobretudo, cuidar das pessoas que estão vivendo em situação muito desagradável, como as pessoas que tiveram suas casas alagadas.